Beleza, galera, bem-vindos ao canal É Real, meu nome é Fernando, pra quem não me conhece, galera, é o seguinte, hoje o vídeo vai ser diferente, tá? Hoje o vídeo é bem diferente. Eu consegui comprar um Spirit Box, tá? Lembra que eu falei pra vocês? Só que, na verdade, aquele Spirit Box do além lá tá enrolado, porque tá vindo do além, aí demora. Então, eu acabei achando um outro. E eu acabei comprando ele, né? Deixa eu ver se eu consigo trazer ele aqui. Bom, tá aqui. E eu acabei comprando esse Spirit Box e eu vou fazer um teste com ele, tá? É esse Spirit Box aqui, tá? Muito moderno. Você viu? Design bonito e tal. Bem lindo. Maravilhoso. Ele não precisa ligar, vocês vão ver, ele tem um outro canal aí que é a mesma coisa, tá? Eu comprei um Spirit Box do mesmo lugar que esse outro canal comprou. E aí, não precisa nem ligar ele funciona desligado, é incrível. É uma tecnologia de primeira, na verdade ele usa energia espiritual, por isso que ele funciona. Então eu vou fazer uns testes aqui com ele, junto com vocês. Então eu vou estar ligando ele aqui e iniciando esse teste, tá? Então vamos lá. Vou pôr ele aqui, ó. Assim fica mais fácil aqui na minha frente. Vamos iniciar essa comunicação com o outro lado, nesse momento. E eu gostaria de saber se tem alguém aí para responder, né? Tem alguém aí que queira fazer essa comunicação com o canal Irreal? As pessoas querem saber aí. Tem alguém aí? Falou sim, meu Deus do céu. Meu Deus. Vocês escutaram? Falou sim, mano. Você é louco. Funciona mesmo, nítido. E qual que é o seu nome, por favor? Não. Nossa. Falou não importa. Meu Deus do céu. Falou, não importa. Mas por quê, né? Mas por que não importa? Seria interessante se você falasse seu nome, né? Porque daí a gente sabe com quem a gente tá falando. Pode falar seu nome? Ludovico. Nossa, Ludovico falou. Meu Deus do céu. Nossa, arrepiei, meu. Você é louco. Nítido. E você sabe com quem está falando? Fefe. Falou Fefe? Meu Deus. Fefe, nítido. Mas como assim, Fefe? Mas que liberdade é essa que eu não te dei? Tá doido? Oxi. Meu Deus, tossiu e pediu desculpa. Meu Deus, nossa, oi, tô arrepiado. Meu Deus, é nítido. Galera, vocês viram que nítido? Esse Spirit Box aqui é fantástico. Gente, olha aqui, deixa eu pegar ele aqui pra vocês verem. Aqui, ó, tá desligado, gente, desligado. É fora da realidade. Olha, agora eu acredito que funciona mesmo. Meu Deus, sensacional. Ui, tô até arrepiado aqui. Bom, eu vou fazer outra pergunta, vamos ver. E você tá sozinho? Sozinho ou tem alguém com você? Você tá sozinho? Falou
sim, meu Deus do céu. Nossa, meu Deus, tô arrepiado. Mas por quê? Mas por que você tá sozinho? Não era pra você estar sozinho, era pra ter mais espíritos aí. Porque você só tinha dinheiro pra... Mas aí você denunciou o nosso plano. É, galera, só tinha... É que, na verdade, esse Spirit Box só pode ser um espírito por vez, gente. Desculpa. Mas é que pra ter muitos é muito dinheiro e eu não tinha essa condição de comprar um equipamento que falasse com vários, né? Então esse aqui só fala com um. E o espírito acabou de caguetar eu aqui. Mas você é cagueta, hein? Não é pra você ficar falando essas coisas. A gente tem que combinar melhor isso aí, pô. Você já vai falar assim? Desculpa. Mas você só sabe pedir desculpa? Tá louco? Ah, faz as coisas e aí depois fica pedindo desculpa. Ai. Tá achando que a gente é bobo? Pode fazer as coisas e depois pedir desculpa. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você tem algum recado pra esses canais aí que fica fazendo fake, fica manipulando Spirit Box, né? Fica aí metendo louco que faz coisa séria e é tudo... Tudo entretenimento? Nossa, é nítido, é? Até arrepiei. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Mas tá. E qual seria aí o recado que você quer dar pra esses canais? Fiquem. Tá vendo? Eu falo. Fica mexendo aí com o sobrenatural e fica... É verdade. Tudo montado, tudo conversa fiada. Fica aí fazendo vídeo, enganando as pessoas e, ó... Vai dar problema isso aí. Mais algum? Estamos de olho. Viu só? Eu falo. Tão de olho. Nossa, aí. Olha, arrepiei, ó. Finge que eu tô arrepiado. Arrepiei, ó. Meu Deus do céu. E você tem mais algum recado, alguma coisa que você queira falar? Pode falar, aproveita, né, gente? Aproveita que é a hora. Eu tô gripado. É, a gente percebeu que você tá gripado. Tá certo, é. Então tem que se cuidar, né? Tá vendo, gente? Até depois que desencarna, precisa se cuidar. Olha um exemplo aí de um Spirit Box verdadeiro. Então vai descansar. Obrigado. Tudo de bom. Depois te passo meu WhatsApp. Tá bom. Você viu só, gente? Estão por fora. Vai passar até o WhatsApp pra mim. Você tá louco, hein? Não preciso nem mais Spirit Box. Agora vai ser tudo no WhatsApp. Você é louco. Tá bom, obrigado. Espero que você melhore. E até uma próxima vez, tá bom? Beijo no coração. Beijo no seu coração também. É, gente, brincadeiras à parte, na verdade, esse vídeo aqui é mais pra um bate-papo bem rápido, né? E, na verdade, é um recado pra vocês que fazem entretenimento, né? Que fazem vídeos que não são verdadeiros. Fica a dica, né? Que vocês estão propagando coisas que não são verdades, inverdades da espiritualidade. E, com isso, vocês vão trazer grandes prejuízos para vocês mesmos. Cada pessoa que você engana, não fica por isso. Porque cada pessoa que você engana, você vai ser responsável por essa pessoa. Então, se você tem 700, 800, 1.000, 1 milhão, 500 mil, não importa quantos inscritos você tem, quantas pessoas você enganar, você vai ser responsável por cada uma dessas pessoas. Porque você hoje leva informação.
E a informação tem que ser uma informação verdadeira. Por mais que seja um entretenimento, você tem que, de qualquer forma, avisar as pessoas que isso é um entretenimento. Que não é um vídeo que condiz com a realidade. Que você tá ali só para entreter as pessoas. E isso é muito bacana, isso não é desmérito nem nada, é algo positivo. Porque às vezes a pessoa não tá num momento bom, tá meio triste, e a pessoa acaba assistindo seu vídeo e se sente melhor. Já tive esses casos aqui no meu canal. A pessoa falar que estava num dia extremamente ruim, estava com depressão, e ela assistiu os meus vídeos para se animar. E que com o meu vídeo ela dava risada, porque eu me divirto também fazendo. E isso é muito positivo, e com certeza isso acontece com esses canais também. Só que eles não estão preocupados com isso, eles estão preocupados com alcançar o maior número de pessoas para enganar, para conseguir visualizações, conseguir acumular horas, enfim, e o YouTube pagar. Então, um recado é para vocês que acham que tudo isso não vai dar nada, tudo isso não vai acontecer nada com vocês. Eu vou dizer uma coisa para vocês: vocês não acreditam na espiritualidade. Porque se vocês acreditassem na espiritualidade, vocês não fariam o que vocês fazem. É um canal que diz que invoca o mal, que chega lá e fala: se manifestem nesse momento. Conversa fiada, você não tem poder para isso. Primeiro, que o mundo espiritual não é seu escravo, eles não trabalham para você, né? Aí o outro faz de outra forma. Aí o outro faz de outra forma. Sabe? E envolve famílias, pessoas de fora do canal, com um pretexto de ajudar essas famílias. Gente, para com isso, acorda. Acorda. Isso daí é tudo conversa fiada. Se a pessoa quer ajuda, ela tem que procurar um profissional. Um profissional na área espiritual. Não é um profissional formado na área espiritual, mas é um profissional da área espiritual que estudou, que tem vocação, que trabalha com isso, né? A gente sabe que espiritualidade, na minha visão, espiritualidade, o dom da espiritualidade não se vende. Não se compra um curso para isso. Não, pode vir aqui falar: ah, eu pode ir um curso na Guiana Francesa. Não importa, não existe isso. Você vai fazer um curso. Agora, um curso para a espiritualidade, para melhorar dons, para... Gente, é só estudando. É só você estudar. Você não precisa comprar curso. Igual passa esses cursos na internet aqui de ações. Ah, você vai ganhar ativos, dividendos, pipipi. Não é assim, gente. Não é assim. Então, se vocês querem fazer um canal de espiritualidade, um canal que envolva realmente o sobrenatural, estudem. Percam um pouquinho de tempo. Percam ou não, ganhem tempo estudando. Vão estudar os fenômenos. Vão estudar como as coisas funcionam, como a espiritualidade age, né? Vai estudar sobre as situações em que os espíritos estão. Vocês acham que é fácil a vida de um espírito que está ali vagando? Falo vida porque é vida após a morte, não acaba na morte. Isso é a minha visão, o que eu sigo, tá? Você pode discordar, não tem problema nenhum. Opinião é individual. Eu tô dando só a minha opinião. Então, pra mim existe vida após a morte. A morte não é o fim. A morte é a passagem pra outra parte da vida. Então, se eles vão nos lugares que tem espíritos ali que estão perdidos, esses espíritos, eles precisam da nossa, do nosso amor, da nossa compreensão, da nossa simpatia. Porque amanhã, a hora que você desencarnar, pode ser você lá naquele lugar. E alguém lá com o Spirit Box e fingir que vai te ajudar. Deixa eu falar uma coisa muito séria pra vocês que fazem entretenimento. Vocês acham que quando vocês vão nos lugares, e todo lugar existe espírito, todo lugar tem espírito, e vocês vão lá com a conversa que vão ajudar e tal, vocês acham que não frustram os espíritos que estão lá? Vocês acham que vocês fazem bem? Não fazem, fazem muito mal. E vocês vão ser cobrados por isso também. Ah, Fernando, você tá rogando praga. Não, gente, eu não rogo praga pra ninguém, mesmo porque eu nem acredito em rogar praga. Eu nem nisso acredito. Eu acho que nós somos donos do nosso futuro, das nossas consequências. O que nós fazemos, nós vamos pagar. E isso não é minha lei. Não é eu que criei isso. Isso sempre foi assim. Então, põe a mão na consciência. Coloca lá, faça entretenimento, ó. Faço entretenimento, só que a partir de hoje eu não faço mais.
Então eu vou investigar sério. Se tiver alguma evidência, eu posto. Se não tiver, eu vou postar também para mostrar para vocês que nem sempre acontece. Agora, cadeira voando. O outro lá bate janela. Bate janela, bate porta. Os espíritos amarram nylon. Gente, acorda. Essas coisas não existem. Não funciona desse jeito. Né? Esse vídeo aqui nem é somente para as pessoas que assistem, mas principalmente para os criadores de conteúdo. Sabe, hoje existe o meu canal do Eric, do Dr. X, do Rael, que tá aí. Tem também o Cyborg. Eu não tenho contato com o Cyborg, nunca conversei com ele, mas eu vi que ele tem um canal, que o Eric uma vez falou e a gente tava conversando depois, e eu já tinha esquecido, e realmente ele também tem um canal, que também aborda isso, sabe? Espiritualidade é uma coisa muito séria, muito delicada, e ela merece toda a educação e todo o respeito. Porque pode ser, você pode ir num lugar que tem os espíritos e você tá só com aquele pensamento de vou fazer só entretenimento aqui e tal, nada demais, não vou ofender ninguém. Mas você tá acumulando fardo para carregar. E isso vai ser seu e você vai ter que carregar, não vai ter ninguém que carregue por você. Entendeu, galera? O recado é esse. Espero que vocês tenham entendido o recado. Não tô aqui pra brigar, nada, tô bem de boa aqui, me divertindo aqui com o Spirit Box. Mas eu achei bacana trazer essa informação também pra que nós possamos refletir, e principalmente os criadores de conteúdo que fazem fake, que fazem canal de entretenimento, né? E galera. Galera, se vocês gostaram desse tipo de conteúdo, escreve aí embaixo o que vocês acham. Eu tô querendo trazer alguns conteúdos na visão espírita, não só vídeos de não só react e tal, de canais de entretenimento, mas trazer um conteúdo um pouco mais sólido, um pouco mais edificante na área espiritual. Então, se vocês quiserem e gostarem dessa ideia, deixem aí nos comentários o que vocês acham e também deixem sugestões, porque dessa forma a gente consegue alcançar mais pessoas e levar luz na escuridão. Tentar resgatar essas almas, esses espíritos que estão aí assistindo esses canais e acreditando que tudo isso é verdade, né? Então vamos ser luz na escuridão. E vocês que fazem entretenimento, fique esperto, fique esperto. Tem uns canais aí que já estão sentindo na pele já o fardo de que vai ter que carregar. Então, fique esperto. Vocês são donos do futuro de vocês. Vocês são dono do fardo que vocês vão ter que carregar. Quem enche o fardo são vocês mesmos. Tá bom? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo foi curtinho, mas eu me diverti. É isso que importa. E é isso aí. Beleza? Até a próxima. Falou. Fui.